Olá galera, pessoal com os canal Dicas e Pescas, hoje eu vou dar uma dica muito importante de limpeza e lubrificação de molinete. Então vamos conferir? Bom galera, a gente fez aí o programa passado, a limpeza e lubrificação completa de uma carretilha. Partindo do princípio básico deste mesmo programa, nós vamos fazer agora a limpeza e a lubrificação do molinete, ok? Eu estou com um molinete aqui, ele é um molinete até que simples, né? Um 5000. E só que acontece o quê? Quando eu comprei esse molinete, ele não veio com o manual, tá? Então, o que eu expliquei para vocês? Quando vocês não têm o manual, é aquela vista explodida que eu mostrei no primeiro programa, vocês vão usar o celular para fotografar, tá? No caso aqui eu não vou usar porque eu já desmonto. Então eu já, só a única coisa que você vai ter que fazer é a sequência como a gente fez no vídeo no programa anterior, ok? Então vamos partir do princípio básico. Vamos então agora para o desmontar, né, dele todinho e executar o trabalho. Vamos lá então? Vamos lá. Bom, aqui na mesa eu tenho as ferramentas. Eu já mostrei para vocês as outras vezes, né? Precisando alguma ferramenta de precisão, eu tenho aqui para os parafusos corretos. Se tiver algum, aqui é uma Phillips no caso, maior, no caso tiver algum parafuso um pouco mais apertado. Pincéis, né? Um pincel grande para lavagem, uma escova de dente que eu gosto de usar para pegar os cantinhos mais difíceis, ou então com a serra dela é mais dura, pode tirar um pouco mais de excesso. E um pincel também, aqueles de pintura comum, para fazer a aplicação da nossa graxa de lítio que está aqui na mesa, ok? Como eu não estou numa pia, né, num tanque de lavagem, eu já coloquei nesse pote aqui água com um pouco de detergente neutro para fazer a lavagem das peças. Vai necessitar de um pote, né? No caso aqui eu, por causa do que eu não estou na pia, né, como eu falei. A chave que eu vou usar aqui é a 14, tá? Que é para soltar o parafuso interno. Se precisar algodão, mas também pode ser este tipo de papel toalha, né? Ou papel pano, que chamo. Muito bom aí, gostei muito. Uma pinça, tá? Também, se necessário, desenglipante, ok? E o nosso fluido de freio, de fluido de isqueiro ou querosene ou benzina, tá, para lavagem das peças, ok? Basicamente é isso, galera. Então vamos desmontar. Então vamos lá. Primeira parte, você solta a contra-trava. Ok? Vai lá pro cantinho. O carretel. Certo? Essa peça aqui, ó, geralmente ela sai, essa estrela aqui, ó, ela sai fácil, sai na mão, tá? Ela tem uma outra trava, ó, pode ver que eu já tirei até facilmente, ok? Vou separar algumas peças aqui no cantinho para facilitar aí a visualização, ok? Com a minha chave 14, eu introduzo aqui, ó, nessa outra porca aqui, ó. Algumas vêm até com uma trava aqui, tá, gente? Que aí tem um parafusinho, você pode soltar. Então, uma leve aperto, depois eu solto. Ok? Aí já dá para soltar na mão. Retiro. Feito. Aqui, ela já tá solta, tá vendo aqui, ó? Ok, ó. Modelo simples, né? E essas partes maiores eu posso deixar separada aqui porque a gente já conhece e sabe como é que faz. Bom, dentro do sistema vocês podem notar que ele tem esse eixo que é o que sobe e desce e o comando da manivela, ok? Onde ele faz esse giro e quando ele para ele dá aquela travadinha, ok?
Aqui tem umas molinhas e tal, então é bom tomar muito cuidado com essa parte aqui, certo? Vamos lá então, continuando. Vamos soltar aqui a manivela, que agora começa a atrapalhar um pouco. Muito fácil, só retirar. Aqui, separando. Posso retirar a manivela. Peças maiores separadas. Certo? Aqui já venho com a chave de fenda. Posso usar essa maior para retirar a tampa. Como eu falei, a chave de fenda maior, por causa de uma tá enzinabrado ou tá muito tempo sem tirar, e realmente não solta fácil. Tá? Geralmente são de 3 a 4 parafusos, tá? 5 se tiver uma contratampa, que nem essa aqui tem outra tampa aqui, então vão ser 5 parafusos mais ou menos. Vamos ver aqui. Todos os parafusos são do mesmo tamanho, ok? É o que você deve se atentar na mesma hora, quando você está tirando um parafuso, para que esses parafusos, quando, ao colocar novamente no local, ele não ultrapasse e encoste alguma engrenagem aí e possa dar algum problema. Tem mais um aqui que eu chamo de contratampa. Vamos soltar. Esse aqui já é um pouco menor, tá vendo? Diferente dos outros, ok? A gente solta a tampinha. Né? E como eu falei, tinha mais um aqui. Então você não iria conseguir abrir. A gente solta ele. Vamos ver, são 4 do mesmo tamanho. Vamos tirar a tampa. Vamos ver, ela é de encaixe. Aqui. Tá? Ó. Não tem rolamento lateral. Ah, tá aqui. Tem um rolamento sim aqui. Ele ficou no caminho. Então, separa essa tampa. Já posso retirar este rolamento, ok? Aqui é um rolamento. Tem também uma arruela, lembrar dessa peça, ok? Para colocar de volta no lugar. Aqui nós temos uma coroa. Tem uma posição para sair aqui. Aqui, ó. Todo para baixo. E ele sai fácil, ok? Tem mais um rolamento lá que nós já vamos acessar, certo? Então aqui está a coroa, né? Eu rolei para baixo, ele liberou, eu consegui tirar, ok? Aqui nós temos um parafuso onde vai soltar o eixo, na parte de cima. Aqui, o que facilita bem, neste caso, é, se você não quiser retirar, o molinete te acessa muito isso nessa parte, se você não quiser tirar toda essa parte de cima, você pode trabalhar com ele do jeito que está aqui, tá? É muito fácil. Vou mostrar para vocês até agora, que vai ser uma boa dica para o pessoal aí, para não ficar desmontando tudo ao mesmo tempo. Então aqui ó, já mudou a sequência do parafuso, não adianta mais fazer com grande, né? Então eu vou pegar aqui um de precisão, que é a pontinha dele é bem pequena. Se você quiser, pessoal, trabalhar com luvas, aquela cirúrgica, você pode trabalhar, quiser evitar sujar as mãos e tal. Mas aqui, como eu já estou acostumado, então eu prefiro fazer assim, fazer o contato direto com a peça. Então aqui, ó, vou retirar esse parafuso pequeno que tem aqui, ó. Vou sacar ele, separar mais um aqui, ó. Ele é de rosca fina. E aqui, ó, o meu eixo sai por completo, ok? Aqui, deixa eu esquecer em cima que está melado para não sujar o balcão aqui. Feito isso, eu posso também retirar essa outra peça, que é
onde roda essa engrenagem aqui, ó, ok? Aqui também vou sacá-la, aqui já é um parafuso um pouco mais grosso, geralmente não tem parafuso, mas esse aqui tem. Saquei, aqui, tirar o parafuso. Vocês podem notar que ele está com pouca graxa, tá? Porque às vezes é necessário um pouco mais de graxa, dependendo da situação em que se encontra as peças, está muito ruim e tal, para evitar de chiado. Mas nesse caso aqui, como ela tem sido feita periodicamente, né, a limpeza dos seus componentes, ela está até que limpa. Então os componentes estão bem, por ser até um molinete velho, tem esse molinete aqui mais ou menos 6, 7 anos, não me lembro bem a data dele. Então não seria necessário aí fazer até a limpeza, mas eu vou fazer para vocês. O pessoal pergunta muito, eu vou tirar até essa dúvida agora, quanto tempo se deve fazer uma limpeza desse porte no molinete, tá, galera? Aqui, essa aqui é a peça, tá limpa, não precisa nem, eu vou delimpar mesmo para o pessoal ver. E agora sim, por último, o rolamento que estava lá dentro, eu vou sacar ele. Ele sai por dentro, posso empurrar e ele já está aqui na minha mão. Aqui. Pronto, ok? Aqui é o peão, né, dele. Então aqui, ó, eu vou explicar por que que eu não vou nem desmontar essa peça inteira. Uma, para não confundir vocês aqui na tela, tá? Ó, são várias peças e tal, mas vocês podem ver que tem acesso como lavar e limpar e lubrificar ao mesmo tempo, tá vendo aqui, ó? Aqui temos mais um rolamento, tá bem limpo, tem uma sequência de molas aqui e tal. Então eu vou deixar nesse jeito, que aí vocês só ficam acompanhando essas peças, engrenagens aqui de baixo, a limpeza e a montagem. Fica bem mais fácil, porque eu tenho acesso como lubrificar esse rolamento sem ter que tirar, tem como limpar o peão sem ter que tirar, então evita tanto trabalho, ok? E vai ser muito mais completo e melhor. Agora, a não ser se o caso, já na parte de manutenção, se essas peças estiverem danificadas, a gente realmente vai ter que desmontar e efetuar a troca, tá? Nesse caso não é necessário. Bom, dadas as dicas aqui, tá tudo aqui em cima da mesa, nós vamos para a parte da limpeza. Então eu vou pegar aqui o meu pote, né, propriamente dito, e eu vou começar com a água, ok? Tá aqui essa parte que eu falei que ia ter que limpar, né? Vou pegar o meu pincel. Vou pegar aqui, ó, dar uma boa molhada e lavo por dentro, ok? Aqui também o peão. Aí eu posso reutilizar essa água aqui dentro, né? Aqui mais de água aqui para facilitar aqui o trabalho. A água é muito bom para fazer a limpeza geral mesmo de todo o equipamento, tá? E aqui eu venho com o querosene ou fluido de isqueiro, o que vocês acharem melhor aí para vocês fazerem essa limpeza. E já começa a sair a graxa, porque ele já consegue arrancar todo tipo de graxa suja que tiver, areia, todos os detalhes necessários aí vão ser eliminados, ok? Aí aqui dentro também gosto de colocar para tirar qualquer coisa que tem aqui por dentro, ele mesmo vai soltando sozinho, ok? Certo, aqui já está limpo. Não tem mais nenhum resíduo, tá? Né? E vou agora dar uma limpeza, uma secagem por dentro. Já vou deixar pronto. Pego aqui meu papel, aproveito para secar minha mão. E vamos fazer aqui, ok? Vamos secar isso aqui. Vamos limpar.
chá seco para receber as peças, ok? Limpo todo o equipamento. Em volta, tudo, deixo bem limpo, ok? Enquanto isso, ele vai ficar separado enquanto eu limpo o restante das peças para fazer o fechamento, tá? Pronto. Aqui ele está pronto, né? Pronto assim na parte da lavagem. Onde tiver um canto que você não alcança, vai com a pinça, sem maiores problemas, vai encostando, tá? Limpando bem todos os cantos para que saia a água ou o querosene mesmo que possa retirar a graxa nova, né, que vai ser colocada, ok? Aqui, se você quiser, ó, você pode fazer assim, ó, fazer uma tronchinha de papel. Pera, deixa eu me ajeitar aqui, fazer aqui assim, ó, pega um pedaço, rasga assim, ó. Que essa aqui é tipo pano, ela é muito boa. E você pode fazer isso aqui, ó. É muito bom. Indico também fazer isso aqui, ó. Pego aqui, encaixo aqui dentro. E vou empurrando. Ó. Ele saiu lá do outro lado. Vendo só? Olha só. Isso aí. Não precisei tirar, desmontar a peça para fazer essa limpeza. Tá vendo? Nesse caso, tá? Fosse efetuar uma troca. Então, essa parte aqui, ele já está limpo. Parte principal. Vamos separar ela aqui. Já pego a minha lateral, tá? Que não está muito suja. Mas eu vou lavar do mesmo jeito, tá? Pegar um pouco mais de água limpa, né? Que é de baixo, está com um pouco de querosene. Lavei. Certo? Todos os vídeos estão sempre sendo no detalhe, galera. Parece até um pouco grande e tal. Mas quem está querendo aprender essa técnica para fazer essa grande... esse grande ensinamento aí, pessoal, todo mundo aprender, né? Do jeito que eu aprendi também, eu tô passando para todo mundo aí. O pessoal quiser fazer sua própria manutenção, é de grande valia, viu, galera? Então, vão olhando aí direitinho. Qualquer coisa, vocês voltem o vídeo, tá? Comentem, deixem suas dúvidas no comentário aí, ok? Que a gente vai respondendo aos poucos, tá? A todo mundo aí, tá? Mas demora, mas a gente consegue responder, ok? Olha, então aqui a outra peça, a outra carcaça também já está limpa, pronta para receber o restante das peças, ok? E aqui eu pego cada peça também e já vou direto no querosene. Já jogo aqui para retirar a graxa velha, qualquer coisa aí que esteja obstruindo aqui, ó, a nossa peça, que ela limpa. Deixa eu abaixar um pouco mais, está voando sujeira em mim aqui. Aqui, fica limpa, já seco, já coloco de volta na ordem, né? Parto para outra peça. O importante de você fazer a limpeza e lubrificação de cada item que você mexe, você acaba vendo se ele está com um desgaste natural ou alguma quebra, ou ele já está querendo dar problema. Você pode efetuar já a troca, né? É bem melhor. Aqui, ó, uso a escova quando eu encontro alguma dificuldade com a nossa... nosso pincel, né? Às vezes ele não tá limpando do jeito que eu quero, a escova ela vai lá naquele canto e tira tudo que eu necessito que retire. É uma limpeza bem profunda mesmo, porque eu não quero que fique nada de resíduo aqui. Eu quero tudo zero, tudo novo, para o meu molinete funcionar como se tivesse saído da loja.
Pronto, tá bem feito. Fica assim, perfeitinho. Aí vem aqui, seco. No meu caso, não precisei usar desengripante em nada, né? Tá tudo bem, perfeito. Ok. Separado. Parafuso não é necessário, somente dá uma limpada, né? Para que eles fiquem bem limpos. A coroa, sim. A coroa a gente precisa dar uma limpada geral. De água. Querosene. Beleza. Perfeito. Vamos secá-la. Secar internamente, que aqui não é tanta necessidade, pois ele é onde passa só a manivela, no caso, onde o eixo trabalha. Maravilha. E também, muito importante, esse aqui, ó. O eixo tem que estar totalmente limpo, tá? Inclusive, a maioria das manutenções que eu tenho feito na oficina de molinete é a troca desse eixo aqui. Por quê? O pessoal não faz o pós-pesca, tá? Logo mais também teremos esse vídeo aqui, o pré-pesca e o pós-pesca, tanto de carretilhas como de molinete. Necessário, o que acontece? O eixo vai ou vai enferrujando ou ele vai oxidando e ele perde essa viscosidade, vamos dizer assim, para passar no caso do outro eixo, né, por dentro do outro eixo. E acarreta do quê? De travar e estraga, entendeu? Então aqui, ó, ele tem até umas certas marcas de tempo, né? Mas aqui é desgaste natural. Mas esse eixo aqui está perfeito. Ele tem uma viscosidade perfeita, tá? Então aqui já está pronto também. Ok? As peças já estão prontas, né? Essas internas, no caso. Faltando somente dar uma limpadinha nessas porcas aqui. Aqui é só passar um pano. E vamos tratar o rolamento, né? Está faltando o rolamento. Tá, tem uma porquinha aqui contra a trava de plástico. Eu deixo sempre junto para não perder. Aqui. Então, vamos tratar o rolamento, que é muito simples. É um rolamento aberto. Tá? Aqui. Ele é um rolamento de esferas. São dois, três no caso, lá com o do eixo. Né? E ele é muito simples de se limpar. Você pode jogar o desengripante ou o querosene. Tá? Vou jogar o querosene aqui. Ok? Ele, você pode colocar óleo ou graxa. No caso, como é para molinete, eu ponho a própria graxa mesmo. Para deixar ele bem. Você joga internamente, ó. Já vê se ele está rodando livre. Ele está bem, está rodando bem legal. Tranquilo. Limpa-se. E deixa ali um pouquinho no papel toalha. Por quê? Porque ele vai sugar esse querosene que ficou dentro. Das esferas, ok? Deixa na parte mais limpa, ele vai começar a puxar. Pega o outro,
aquele já foi feito, porque a gente já jogou o querosene por cima, então não há necessidade de lubrificar o ar, a não ser que ele estivesse dando algum problema, tá? Como ele esfera, ele passa muito fácil por dentro, então não tem nenhum problema. Se fosse o blindado, nós teríamos que retirar sim. Tá com barulho contínuo, não tem nenhum problema, ok? Fazemos a secagem, limpeza no caso, passando o próprio pano, deixando limpo, certo? E tá aí. O rolamento agora fica aqui para retirada de todo o tipo de querosene dele. Bom, vou tirar isso daqui por enquanto para dar uma. Vou fazer a montagem, a prévia da montagem. Limpar aqui o balcão, né? E aí, já com as peças devidamente limpas, a gente vai montar a parte da engrenagem do molinete. Então vamos lá, começamos com o rolamento interno, né, que a gente tirou, correto? Pegamos um pouquinho de graxa, eu uso a graxa, para mim é fundamental para rolamentos de esfera. Um pouquinho de graxa, depois de ter deixado secar aí, tá, galera? Um pouquinho de graxa aqui, não muito. Gosto de colocar dos dois lados. A graxa que eu estou usando é a graxa de lítio, tá? Muito importante saber disso, porque a graxa de lítio ou a teflonada, ela espelha a água, então se bater água aqui no meu rolamento, ele vai estar protegido, ok? E uma coisa que eu estava falando, acabei parando de falar, é o tempo. Geralmente, molinete, se você usa ele todo dia e fazendo o pós-pesca, um ano para abrir. Ou se ele começar a agarrar na hora de você recolher e tal. Agora, se ele caiu na água, o ideal é que você faça isso aí na hora, né, que você voltar da pescaria. Vai para casa, desmonta ele, que nem a gente está fazendo agora, e faz uma limpeza geral. Porque aí invadiu a água mesmo, né? Então não tem como. E a água aqui dentro do molinete não serve. Vamos colocar aqui. 6 meses a um ano para fazer isso aqui. Tá? Dependendo da sua pescaria. Coloca seu rolamento. Foi a primeira parte que a gente tirou. A segunda foi a nossa coroa com o parafuso. Essa aqui no caso. Só que antes, faço o quê? Eu coloco graxa. Pego a graxa aqui, ó, generosamente ponho graxa aonde ele vai trabalhar e um pouquinho a mais aqui também nessa guia aqui, é uma guia que tem aqui, ó, dá para notar bem aqui, ó, tem uma guia que é onde vai correr a outra parte, a outra peça. Também já aproveito e já coloco graxa bem generosamente a graxa aqui. Por quê? Aqui não vai pegar água como se fosse a nossa carretilha, tá, galera? Então pode pôr graxa, não muito, tá? Senão vira uma lambança só, ok? Colocada a graxa, coloco a nossa coroa guia, como eu gosto de chamar. Coloco até o final, tá? E aqui a gente vai prendê-la com o parafuso dela. Aqui. Veja se não está com rosca torta para não ter nenhum problema. Está rodando livre, está perfeito. Já largo graxa em cima dela. Para outra peça trabalhar perfeitamente. E também entre os dentes também. Para melhor trabalho, ok? Certo. Feito isso, a gente coloca o nosso guia, já deixa ele no local. Ele tem umas fresas aqui, ó, tá? E aí você lembra da posição, né? Então você vai lá, encontra a guia dele certinho e coloca no lugar. Pronto.
já está dentro da guia, porque aí quando eu entrar com o eixo, ele já vai ficar preso, tá? E aí já posso entrar também com o meu eixo, certo? O meu eixo, você pode colocar, que eu até não peguei, mas eu posso colocar aqui, ó, seu óleo para rolamento ou um pouquinho de graxa, tá? Os dois são bem funcionais. Eu vou colocar aqui um pouco da graxa, né? Que a graxa também ajuda bastante aqui no escorregar aí da, né, o trabalho do eixo, protege também bem o eixo da água aí, ok? Por mais tempo. O eixo tem um chanfro e ele vai encaixar perfeitamente aqui na nossa peça, ok? Olha lá, passou perfeito. Ele vai encaixar certinho na peça, ó. Ok? E a gente só alinha aonde está o parafuso, né? O furo dele, no caso, né? Ó, coloquei proposital aqui para vocês notarem uma coisa. Se vocês notarem, ó, não está aparecendo o chanfro do parafuso. Por quê? Porque eu coloquei esta peça errada. Tá vendo? Propositalmente eu coloquei para vocês verem que ele encaixa, mas só que assim, se não tiver correto, o eixo vai dizer para você que você encaixou errado. Porque não vai encaixar, não tem como. Agora, se você pegar e colocar ele na posição correta, né? Deixa eu colocar o chanfro no lugar. Aqui, ó. Olha só o que acontece. Inverti a posição. Olha lá. Tá vendo? Então não tem como errar. E se você tirou foto, você não vai errar de jeito nenhum. Então eu só acerto a posição para me colocar o parafuso, prender, né? Que era aquele de rosca fina, comprido um pouquinho. Dou a primeira volta com a mão para ver se está perfeito. Foi. Com a minha chave eu aperto até o final e um pouquinho só de torque. Tá? Então, sobe e desce perfeitamente, tá? Isso aí. Agora eu venho aqui, deixo ele totalmente para baixo porque vai entrar a coroa. Aí eu já faço o quê? A coroa eu já pego e já passo a minha graxa. Vem aqui. Graxinha vai aqui, bastante graxa. Engrenagem tem que ter graxa. Aqui por baixo. Ok. Estando bem engraxado, é hora de colocar. Ela vai assim. Pronto. Tá? Mas antes de colocar no local, eu vou fazer uma coisa aqui também para não me esquecer. Colocar graxa no peão para ele ficar bem lubrificado. Aí. Certo? Graxa no peão e nos furos do parafuso. Por que no furo do parafuso? Como aqui ele demora mais tempo para a gente estar tá lubrificando, ok? O que acontece? Pode enzinabrar, que nem agora vocês viram aqui que deu uma dificuldade um pouco de soltar um parafuso ou outro. Então eu já coloco um pouco daqui, depois a gente mela um pouquinho o parafuso para ajudar mais ainda. Tá, deixa eu pegar um outro ponto para dar uma secada na mão. Colocamos a nossa peça aqui, ó. Vai entrar perfeitamente. Pronto. Tá encaixado, certo? Já venho com a minha arruela. Coloco lá no local novamente. E o rolamento, onde eu vou colocar a graxa. Que é o rolamento da manivela.
tá? Alguns modelos têm rolamento, outros modelos não têm rolamento, outros modelos você vai encontrar aí com anti-reverso, mas o princípio básico é igual da carretilha, no caso do anti-reverso, tá? Não muda muito. Que é o caso disso aqui, né? No caso, essa peça que eu vou mostrar de final aqui para vocês. Coloco o meu rolamento no local. Perfeitamente. E agora eu posso fechar a minha tampa. Eu gosto de colocar um pouco mais de graxa aqui, ó. Onde vai aqui o rolamento. E um pouquinho por fora. Para deixar ele bem protegido. Para me durar mais anos aí. No caso. Tá? Engraxado. Tudo bonitinho, tudo apertado. Agora é só fechar. Aqui. Encaixou. Pronto. Perfeito. Aí aqui eu pego um pouquinho de graxa. Graxa aqui. Você tá vendo que hoje está sendo mais requisitado é a graxa. Um pouquinho de graxa aqui para ajudar. Um vai aqui. E assim a gente vai fechando a parte de baixo. Por completo. Limpa a mão. Vamos trabalhar sempre com a mão limpa, sem problemas. E vamos dar os apertos. Vai mais fácil. Fechamos, fazemos o quê? Tiramos o excesso, a graxa, ok? As partes que a gente está mexendo. E podemos colocar a nossa tampa. Finalizando aqui a parte da engrenagem, ok? Coloca aqui. Apertamos o fundo, certo? A parte da engrenagem já está pronta. O que a gente faz? Aqui onde eu falei, a gente coloca, dá para ver que tem um rolamento abaixo ali. Como eu falei, eu não precisava mexer. Vocês colocam um pouco de graxa aqui ou óleo, tanto faz, tá? Não tem problema algum, certo? Coloca a graxa e a gente retira um pouco do excesso, sem nenhum problema, tá? Pronto, separamos aqui ao lado e agora a gente vai para as outras partes. Como eu falei, é completa, certo? Vamos lá. Vou fazer aqui a manivela, tá? A manivela aqui, ó, ela tem esses detalhes aqui, tá? Não é necessário você tirar. Então, o que é necessário você fazer? Novamente, eu pego aqui a minha água, meu potinho. Dou um banho nesses cantos aqui, onde é muito importante. E a gente dá uma esfregadinha para tirar qualquer tipo de salinidade, qualquer coisa que tiver. Ok? Aí aqui, ó, já tirou, né? O que eu precisava aqui, ó. Nesses cantinhos, eu já tirei. Aqui não vai tanta coisa, só vai um pouquinho de graxa. Então é bom tirar um pouquinho, né? E vai ficar mais limpo. A gente pega e seca. Deixa bem seco. Ok? Limpa. Deixa bem limpo. Certo? Bem seco. Aí aqui, como a gente está toda hora botando a mão e coisa e tal, você pode jogar o teu desenglipante, né? Ou o óleo, tá? Como é praticamente toda hora que a gente vai usar, a gente pode pegar um pouco de desenglipante mesmo para deixar lubrificado. Aí dá uma espreizada para ele ficar bem
e é mais fácil de se trabalhar. Só nessas partes. Aí tira o excesso, nada de... O excesso é só atrapalha, tá? E aí a gente dá uma secada geral. Já está protegido mesmo, então não há mais necessidade de você estar mexendo. Feito isso, você vê se é canhoto ou destro, tá? Aqui você quiser, ó, eu geralmente passo só um pouquinho de graxa. Só a raspa mesmo da graxa aqui, ó, para deixar protegido e mais nada. E vai aqui dentro do... Dentro da manivela, ok? Beleza, tá perfeito. Já coloco a minha porca aqui, ó, de volta. E já estamos encerrando aqui a parte da mecânica, ok? Beleza? Quando colocar o contrapeso, ela já vai, e a graxa já vai entrando nas engrenagens, tudo certinho, e já fica, vai ficando bem mais livre, né? Aí o cliente já vai, a gente dá uma maciada, a gente vem pro cliente, mas depois ele vai na pescaria e vai testando. Agora aqui, ó, o pessoal acha que isso aqui não tem nada para fazer, mas realmente tem, tá? Aqui dentro tem uma mola, aqui embaixo tem uma tampinha. Aqui desse lado aqui, ó, geralmente ele vai uma mola, que é onde faz essa pressão aqui, tá? Geralmente não tem nada, tá? Mas o ideal é você dar uma abridinha de vez em quando para notar se tem algum problema. Se caiu na água, por exemplo. E aí você pega e dá, não precisa lavar, né? Você dá uma olhada. Se tiver que lavar, lava. Desmontar não é necessário. Soltei. Por isso é importante de ter ferramentas de precisão nesse caso. Aqui, tá vendo? Vai uma molinha aqui no canto e vai essa haste que é o que faz, que segura. O ideal é você nem fazer isso aqui, ó, com ela aberta, que ela pode pular. Então o que que você faz? Você pega, coloca sempre. Se tiver lubrificado, você não faz, mas se tiver, não tiver, você já pega. Põe uma graxinha aqui, ó. Ó. Nesse canto aqui, ó. Onde tem a mola e onde vai o trabalho da haste, tá? Só somente isso. Agora, se caiu, não desmonta nada. Simplesmente lava, seca, tá? Lava, seca tudo direitinho. Aí depois você vai e coloca a graxa, ok? E já pode fechar também, tá? Fechou. Já coloca aqui teu parafuso, né, e fecha. Aqui melhor. Ok. Tá fechado. Acabou? Não. Aqui, galera, em alguns modelos, você vai encontrar rolamento, tá? Aqui onde passa a linha, toalhinha, né? Rolamento ou bucha. E às vezes muita gente quebra, estoura a linha, acha que a linha não presta e tal. Por quê? Aqui no meio, geralmente, algumas marcas de médio, de valor médio acima, como tem os rolamentos ou as buchas, eles giram, tá? Para evitar o aquecimento da linha na hora do arremesso, na hora do recolhimento. Na hora do arremesso não, no recolhimento, ok? Então o ideal é você abre esse parafuso e também dá uma limpada aqui dentro. Então vamos dar uma olhada como é que tá isso aqui. Tá bem livre, né? Eu acredito que não seja ruim. Bom, aí, vou abrir, né? Tá na pressão. Até que tá limpo, tá bem bonitinho. O meu aqui, no caso, são duas buchas. Uma tá aqui dentro. Ó. Tá? Duas buchas. Uma arruela. E o guia, tá? Tá limpinho. Aí a gente pega, passa ou a graxa ou o óleo, tá? Eu passo a graxa de lítio, que eu acho mais
como ela aqui vai ter mais contato com água, então é ideal que a graxa já faça o papel dela de expulsar essa água para evitar maiores danos, tá? E pronto. Aqui também, ó, como tá limpo, mas eu passo um pano aqui, ó, com querosene, já umedecido, deixo ele limpo, ok? E aí eu venho com a bucha, na montagem aqui, ó, coloco a bucha de volta, coloco o guia, tá? Nessa parte aqui, a outra bucha, para finalizar, ok? E aqui no cantinho, onde está o parafuso, a arruela. Coloco de volta, com cuidado, e aperto. Vejo se não está em rosca torta nem nada. Pronto. A minha caneca também já está pronta, ok? Está limpa, lubrificada e apertada. Perfeito. Aonde que vai isso aqui? Nós vamos fechar a parte da mecânica do nosso molinete. Ok. Agora que resolveu sair a arruelinha. É. Encaixo no local. Feito, e aí vem a nossa contraporca para fecharmos aqui a parte mecânica do molinete. Eu aperto até ela sentir que ela está sem o jogo. A parte mecânica do molinete simples já está pronta, tá vendo? Está subindo e descendo perfeitamente. Né? E a gente vai completando o trabalho fazendo a limpeza, sempre limpando. Ah, Rivaldo, só isso já está pronto? Não, tá? Como eu falei, é completo, ok? Então eu deixo a parte mecânica de lado e vamos partir agora para o nosso freio da nossa caneca. É muito importante o freio estar também limpo e seco, ok? Para não estourar a linha. Então aqui ela tem uma trava. É, nessas horas aqui a gente tem que ter muita atenção. Tá? Assim, da parte mecânica faltou colocar isso aqui, tá galera? Isso aqui é mole. Ó. Só colocar aqui de volta. Ok? E a sua travinha, que é isso aqui. Então uma arruela plástica ou de teflon que segura para poder encaixar aqui a nossa outra peça. Com a pinça ou a chave de fenda, com cuidado para não sair a trava, galera. Aqui, ó, tem uma trava, uma aranha aqui, ó, nos cantinhos aqui, vocês notarem aqui em cima, ó, ela pula. Então você põe no cantinho aqui, ó, põe o dedo na frente e abre, tá? Aqui, ó. Deixa eu abrir com a chavinha de fenda aqui. Pegando a ponta dela, e aqui eu já desarmei ela, então não tem como pular mais. Essa aranha aqui, ó, pra pular é fácil. Separa ela aqui, e aqui nós vamos tirar todos os componentes, tá? Vamos lá. Vão notando, ó. Eu vou tirar aqui, ó, ó. Virar de cabeça para baixo para voltar novamente. E o freio. Virar de cabeça para baixo. E mais, o freio, virar de cabeça para baixo, é uma parte de ferro e a lona, e o freio, pronto, e lá dentro mais nada, tá vendo? O que que eu faço? Limpo, deixo aqui dentro limpo, tá? Seco, ok? Aí, deixo limpo. E já faço o quê? Eu já posso colocar direto, que me facilita o trabalho. Coloco aqui dentro. Ok?
Fica mais prático para mim. Tudo que eu for limpando, eu já vou colocando dentro da caneca e ela já vai estar na posição para mim poder fechar. Então, eu vou pegar aqui um pano. Aqui é só o papel toalha ou o pano limpo, tá? E você vai tirando toda a sujeira aqui. Aqui você não vai nada, tá? Então, você vai passando aqui, ó. Aqui, ó. Desgaste do próprio freio, tá? Então, você limpa. Vai limpando todas as peças e colocando de volta no local. Né? É só para tirar o excesso mesmo, para o freio trabalhar perfeitamente. Ó, tá aqui, pronto. Vou lá, coloco de volta no lugar. Deixa eu ver se eu consigo colocar em pé aqui, na posição que me ajude também. Aqui, perfeito. Pronto. De baixo para cima, a peça que eu falei, né? Secar aqui, limpar, né, no caso. Viu? Diferença? E vai lá para a posição, porque ela tem um chanfro. Foi. Próximo, lona. De novo. Limpa-se. Mostrando bem no detalhe como está saindo aí, ó, a sujeira. Tá? Ó. Da lona mesmo. Do freio mesmo. Usando o freio, ela vai queimando. Com o tempo até tem que se trocar, tá, galera? Tá feito. Coloca no lugar. Próxima peça. A da metade, que ela já tem o próprio chanfro dela. Vamos secando, limpando. Ok. Coloca de volta no lugar, ela tem umas orelhas, ela tem que encaixar perfeitamente nas orelhas, que é onde trava. Mais uma lona. Tá vendo a situação do pano, né? Coloca no lugar. E para fechar, a tampa total. Limpa aqui. Né? E coloca na posição correta. Feito isso, para finalizar, a trava. Com cuidado, você coloca uma ponta já na cavidade e já vem apertando ela por completo. Com a própria mão você encaixa. Pronto. Note, vê se elas estão dentro da cavidade. Estão. Finaliza com a tampa. Vamos colocar aqui a sineta. Se você não for pescar na hora, você deixa soltar. Não deixa apertar direto. E aí, finalizado o nosso trabalho. Bom, galera, tá aí a minha dica, a limpeza e lubrificação de um molinete completo para você que quer fazer sua manutenção, tá? Você mesmo quer, tem vários materiais ou tem esse material, gosta do material, quer você manter, já que às vezes não tem um local próximo que você possa mandar fazer essa limpeza ou não conhece, tá feito aqui. No final você só passa o pano, deixa limpinho, frição aberta e só usa na sua próxima pescaria. Bom, galera, se você gostou desse vídeo, por favor, deixa aquele like aí para ajudar o canal, ok? Inscreva-se também para receber toda semana aí e clique na sinetinha também, que é um lembrete para quando você quiser aí, quando você abrir o seu e-mail, qualquer coisa, já está lá para você assistir. Compartilha também, que ajuda pra caramba. Um grande abraço, galera. Tchau, tchau.